Já viste bem como tratas o teu tempo enquanto esperas? Desperdiças, gastas, perdes, queimas. E por mais que te apresses, nunca conseguirás passar por ele. Quanto mais se espera, desespera-se. Há tantas coisas que têm tempo de espera. E há coisas que não têm tempo de esperar por ti. Nunca poderás mandar no tempo, mas podes transformá-lo em tempo de qualidade. Com o Check-in Point do Fórum Algarve. Um ponto onde podes consultar todos os horários dos autocarros, comboios e aviões, comprar bilhetes e passes, fazer o teu check-in online, imprimir cartão de embarque e até guardar as tuas bagagens. Com uma visita ao Fórum Algarve, podes gerir melhor o teu tempo e não desesperar com as esperas. Tens tudo aqui. Faz o teu check-out ao stress com o Check-in Point. Fórum Algarve. Are you in?